A proposta de lei que agora o Governo aprova, que teve por base um trabalho elaborado num grupo de trabalho, como foi do conhecimento público, vem regular o acesso aos metadados referente a comunicações eletrónicas. O que esta proposta de lei aqui apresenta não é a criação de uma base de dados que seja uma base de dados específica para a investigação criminal. Portanto, o que acontece aqui é que nós mudamos o paradigma e agora o que vamos fazer é aceder às bases de dados que hoje já existem e que são mantidas pelas operadoras no exercício da sua atividade comercial. Ou seja, aquilo que acontece aqui é não vamos manter uma base de dados separada, com dados conservados durante um ano para a exclusiva finalidade da investigação criminal. Vamos aceder sim às bases de dados que no dia-a-dia da sua atividade corrente estas operadoras já utilizam na sua atividade normal, na sua atividade de prestação de serviços. E, portanto, não se cria aqui um dever de retenção da informação relativa a todas as pessoas, há uma mudança de paradigma e nós vamos utilizar, ou para a investigação criminal, será utilizada os dados que hoje, correntemente, as operadoras já dispõem. Bom, naturalmente, este acesso é feito para que se possa combater o terrorismo, que se possa combater o tráfico de pessoas, que se possa combater o tráfico de droga e, portanto, o acesso a essas bases de dados que já existem para fins comerciais das operadoras e da realização das comunicações, é a essas que se vai permitir o acesso.